E aí galera, beleza? Tô trazendo pra vocês esse jogo que é o Waika Online pra série de MMOs RPGs gratuitos. Morre, bicho! Cadê? Vem. Deve ter matado alguém, eu acho. Não sei. Enfim, estou conhecendo esse jogo aqui. Nunca joguei, então estou nível 1. E eu nem sei como é que funciona o jogo direito. Estou descobrindo agora. Eu sou um sniper, porque eu gosto de pessoas que atacam de longe. E como não tem arqueiro, a coisa mais próxima disso aqui é o sniper. Esse é o meu inventário. Curti. Então, ser character inventory. Olha, tô quase subindo de nível. Então, bora subir de níveis. Eu não peguei nenhuma quest, o jogo é um pouco confuso ali no começo. Então, só sair pra caçar mesmo. Beleza, subi de nível. Vem. Sou muito sniper, né? Sou muito foda de sniper. Já era. Esse jogo é bem parecido com o Perfect World, na minha opinião. É, tanto o estilo de jogo, né, e o gráfico. A diferença tá nas vocações. As vocações são bem diferentes. Aqui você não tem arqueiro, você tem sniper e atirador e guerreiro, essas coisas. Quero matar algo diferente. No começo é bem parecido com todos os MMOs RPG 3D que eu já joguei. Não tem muitas diferenças, na verdade acho que não tem diferença nenhuma. É basicamente matar os bichinhos no começo e pegar quest e coisa e tal. Depois eu vou voltar lá no centro da cidade pra ver se eu encontro quest e coisas do gênero. Deve ter alguma. Aqui o item vai direto pro seu inventário, então você não precisa ficar pegando. Ó, todos os itens que eu ganhei já estão aqui. Incluindo esse aqui que eu devo ter usado. Cobre, lá, show de bola. Vai
dar um rolê aí, deixa eu ver se. Deixa eu voltar pra cidade pra ver se eu acho alguma missão ou coisa do gênero. Até porque ficar matando esses bichinhos chatos aqui não vai me levar a lugar nenhum. Nossa, olha o tamanho do pulo do cara, velho. Que isso? Eu não sabia que eu tinha pego a profissão saltador profissional. Que isso? O cara já usa a saia, dá um saltinho desse. Ih, baitola. Tô nível 3 já, olha que chiques. Tá muito interessante o que você tem para me Somente o dizer. marechal pode olhar o que Você tem também, dentro. principalmente o nada. A gente começa aqui, então. Se tiver quest, tem que ser aqui perto. Geralmente os jogos são assim, né? Muito interessante esse nada. Já leu o livro acadêmico de mágica do Sr. Giovanni? Que tipo de ensinamento gostaria de receber? Mais habilidade de lutador, mais habilidade de vigilante. Nunca se esqueça das responsabilidades como Elter. Pô, ninguém tem missão nessa droga, velho. Deve ter um mestre das habilidades do. Um dia eu também estarei na linha de frente. Dos snipers em algum lugar. Vamos achar esse cara. Entendi. Eu preciso de nível 4. Nível 17. Beleza, entendi. Agora eu entendi como é que funciona o negócio. Agora eu só preciso encontrar uma missão. Se é que existe alguma, né? É, aparentemente não existe. O gráfico até que é legal, mas o fato de aparentemente não ter missão nenhuma no começo torna o jogo bem chato. Ou se tem, ela tá escondida, eu não tô a fim de procurar. Thank you.
Eu não vou me teleportar pro lugar que é caro. A gente vai pro barato. Ups. Olha, esse lugar parece legal. Será que tem monstro legal? Nossa, parece o Assassin's Creed ali, o Assassin's Creed ali. A mesma roupa. Exio. Tem gente se matando ali. Tô seguindo o mapa, porque aqui não tem nada. Vamos subir ali, vamos tentar encontrar alguma coisa pra matar, assim espera. Um mercenário de joias. É sério que aqui não tem nada? Esqueça sua promessa. Beleza, vou entrar no calabouço. Eu tô prevendo que eu vou morrer, né? Porque esses bagulhos de entrar no calabouço nunca soam muito bem. Eu prevejo que o fato de eu estar sozinho vai tornar as coisas muito pior. E é claro que eu vou morrer. Já que eu ganhei esse monte de poção de grátis, então vamos que vamos. Vamos! Você consegue, carinha! Ih, acabou! Acabou a primeira, né? Tem 298 ainda.
Oi, matei os caras aí. Do jeito que deu, né? Bom, melhor que nada. Sobe de nível, carinha. Recupera a vida quando sobe de nível, carinha. Eu joguei Tita, rapá. Esse cara sabe todos os bagulhos de lurar os bichos. Eu dei a luradinha no cara ali, ó. Matei um, só precisei matar um. Que esse cara atira muito mais, tô tirando só 6 a mais, não é aquela coisa que eu achei que ele seria pelo tamanho. Eu admito que eu tô conseguindo passar esse lugar, primeiro pela palhaçada de receber 700 mil poções no começo do jogo, mas. Eu admito que a vantagem de ter. De ter jogado bastante tempo de Tibia e por jogar de paladino, né? Que alguém tem que atacar à distância, então você tem essa ideia de lurar. Um a um para deixar a sua batalha mais fácil me ajudou bastante, principalmente nessa parte aqui. Então, eu posso consigo matar um deles sozinho sem muita dificuldade. E é o que eu tô fazendo. Já limpei o centro, mas eu não peguei todos eles de uma vez só. Quero ver se agora eu faço o outro desaparecer. Ah, vou matar os dois, ó. Vem. Correr pros fracos. Thank you.
Já era você. Por que dessa vez esse filho da puta não tá sumindo aqui? Vai morrer também, mata todos vocês. Vou fazer o bagulho solo, mano. Toma! Quanto que falta para subir de nível? Bastante ainda. Ah, tudo bem. Tô me virando aqui como dá. Beleza, vou matar tudo. Olha só, já veio um sozinho pra cima de mim. Olha que prático. E esse carinha podia me ajudar, né? Carinha chato. Consegui despistar um, tá valendo. Toma, tiro. Legal que o cara morre voando pra trás com o tiro na cara. Que ele encosta no chão. Quem mais que quer morrer?
Vem pra morrer, tiozão. Quem mais que falta? Acho que eu tenho que ir lá pra riba. Celular tá tocando, mas eu não posso atender agora. Tem dois bichos me sentando no cacete. Galera, eu vou dar um pause aqui rapidinho para pegar o celular e já volto. Já voltei, não era nada, então tudo bem. Bom, eu vou seguir ali para cima, porque, sei lá, tem um altar ali. Me parece que eu tenho que ir para lá. O mapa não fica menor, então eu não sei qual que é o caminho que eu tenho que seguir. Deu subir de nível. Devia ter pensado nisso antes. Agora vai ser bem mais fácil. Fei.
Bom, vou indo ali em direção àquele altar. Ô, Laiá, viu? Mais três bichos desses. Eles não cansam, não, né, seus bichinhos chatos? Espero que no final pelo menos sirva pra alguma coisa. Conseguir lurar esses dois primeiro já é alguma pequena vantagem. Não vou precisar enfrentar os três de uma vez só. Antes dois que três. Até porque eu gasto bem menos poção para matar esses dois. Visto que o outro demora mais para matar, porque ele tem uma armadura melhor. Então, tá valendo. Beleza, agora falta mais um daqueles chatos. Agora só tem você, cara. Agora pode vir. O que será que tem aqui no final? Ah, é o Caramer. É aquele bicho que aquele carinha pediu pra eu matar. Aqui vai ser um pouquinho mais demorado. Eu vou dar um pause e eu volto quando eu estiver matando ele. Galera, voltei e ele morreu. Demorou um bocado e não ganhei nada. Bom, vamos pro próximo. Que legal. Eu não posso. Bom, eu vou ter que ir lá do outro lado matar o segundo bichano. Só que antes eu vou ter que me livrar desses tiozinhos primeiro. Demorou bastante, mas com essa quantidade gigantesca de poção não é difícil, só é demorado. Mas não é difícil matar o boss, pelo menos no nível que eu tô ainda. Eu não sei se quanto mais gente aqui, mais difícil fica, se é a mesma coisa, então não vou formar uma opinião se o nível daqui tá muito fácil. Até porque se for baseado no número de pessoas, então é óbvio
Até que é bem difícil, né? Porque eu tô sozinho e não é tão fácil assim. Se eu não tivesse 400 mil poções, eu não ia conseguir passar isso tão fácil. Como a poção é de graça, a gente gasta. Carregar meu rifle. Ah, vamos matar esses caras logo, vai. Chega de ficar batendo e correndo. Acho que depois que eu matar, eu tenho que voltar lá pra falar com o menininho e daí ir pro chefão final, que é o que fica ali no meio. Acredito eu que seja algo assim. Ou não sei se ali é a saída, por exemplo. É, desculpa por não falar muito, até porque eu tô. O objetivo daqui é só jogar o jogo mesmo, então vocês vão vendo como é que ele é. E daí no final eu dou minha opinião sobre o jogo, o que que eu achei, o que que eu gostei, o que que eu não gostei. Então, por hora, só jogo normal, vocês veem como é que funciona o jogo. E aí no final eu dou minha opinião do que eu acho que pode melhorar, do que eu gostei e etc. Aspectos positivos e negativos. Em vez de eu enfrentar aqueles três, eu vou ali pelo meio e enfrento só esse e aquele. Parece a melhor maneira e mais fácil de chegar daquele lado. É realmente a maneira mais fácil de chegar daquele lado. Nossa, se aquele outro boss já demorou pra caramba, o daqui vai demorar muito mais. Esse bicho é mais forte que o anterior e tem mais vida e mais defesa. Ou seja, vai demorar bastante tempo pra matar o boss desse lado aqui. Ih, fudeu. Não quer falar isso não, mas realmente fudeu. Rodei todos os bichos pra cima de mim. Bom, eu vou conseguir matar todos, mas eu vou gastar demais. Eu vou focar nos mais fracos. Pra diminuir a quantidade de dano que eu tô levando, já que eles morrem bem antes.
Ela vai todo mundo mesmo. Isso é que eu tava tentando evitar, mas não consegui. Chamei todos os bichos pra cima de mim e agora eu tô aqui apanhando pra Cacilda. Pelo menos só falta dois. Ah, um praticamente, né? Esse aqui tá morrendo já. Só sobrou nós dois, cara. Eu vou ter que matar mais três ali na frente, depois matar o chefão e depois ir voltar pro menininho. Eu não sei se eu tenho que voltar pro menininho, mas eu acho que sim. Ganhei alguma coisa fazendo isso tudo? Nope, absolutamente nada. Vem você primeiro, te leva o resto depois. Então, se preparem pro corte, que quando eu começar a matar aquele bicho lá, eu vou cortar e só vou voltar quando estiver morrendo. Eu tenho certeza que vai demorar pra Cacilda de novo. Ganhei um fácil. Moeda de determinação. Pode ser colocado no banco de... Tá. Importante que eu possa usar isso aqui para comprar coisa. Tirei bastante vida dele no começo, tá valendo. Pronto, agora esses daqui são um pouco menos difíceis. Menos chato também, não me tiram tanto. Tirou metade da porrada do bichão. Subi de nível. Nossa, já tô nível 6, né? Eu posso melhorar as minhas habilidades já. Já posso evoluir a técnica do tiro lá, que é pra nível 4. É, provavelmente vai estar o chefão aqui. Não, o chefão tá ali atrás, beleza. E aí, na hora do chefão, já, vocês já sabem, eu vou pausar o vídeo, voltar, terminar essa quest, dar os meus esclarecimentos sobre o jogo, e daí o vídeo acaba, que eu acho que ele vai ficar muito longo. Eu não acho ruim que seja longo, já que é um MMORPG, eu acho que 30, 40 minutos é um bom tempo para você tirar suas conclusões do início do jogo.
Nossa senhora, lá vai um tempão de novo. Bom, galera, eu vou pausar o vídeo por aqui e quando eu estiver morrendo, eu volto. Galera, matei, acabei de matar ele, eu não sei se vocês conseguiram ver. Ganhei um rifle melhor que o meu, aparentemente. Preciso de nível 8, eu tô nível 6 ainda. Agora eu acho que eu tenho que voltar lá pro bichano, pro NPC, né? E não sei. Já que eu terminei a missão, acredito que eu tenho que voltar lá pra ele. Daí vamos ver o que rola, né? Porque eu não sei ainda. Vamos descobrir. O NPC tá aqui. Eu consigo consertar o teleporte. E agora, o que eu tenho que fazer aqui? Caraca, eles são ainda mais fortes que os gigantes. Nossa, eu tô usando poção à toa. Vai morrer, ô ogro gigante. Essa moeda da determinação você ganha pelo tempo que você fica online.
Vou morrer, vou levar vocês comigo. Meu Deus do céu, demora demais esses bichos. Sem. Pronto, agora só falta você, ô sapo, pessoa, sei lá o que você é. Mas que tão bicho estranho você é. Vai morrer, vem gordo. Ah, finalmente. Olá, já. E agora, o que tem ali? Sério que eu tô em outro calabouço? Quantos existem? Falar real, vou sair correndo até o final. Que eu ganho mais. Uma hora eles têm que parar de me seguir, né? Só sobrou você, então eu vou ter que te matar. Adorei minha estratégia de passar por todos correndo. Devia ter pensado nisso muito antes. Nossa, tudo isso pra upar de nível ainda. Pô, eu quero usar a minha arma lá pra nível 8. Essa aqui tem ataque 16. Aqui eu ganhei tem. Ataque fi. Oh, 26 é o. 10 a mais. Thank you.
Caraca! O cara me deu 100 de dano! Bom, galera, eu vou ter que passar por outra batalha milenar. Mas primeiro eu quero matar esse bichano aqui. Então, galera, eu vou passar por outra batalha milenar e eu falo com vocês quando eu acabar. Fui! Galera, voltei, ele tá quase morrendo. Nossa, isso aqui demorou muito tempo. Legal, agora tem um chefão mais chefônico ainda. Bom, galera, vocês devem saber, né? Quando ele estiver morrendo... Ah, mas esse aqui até que tá fraquinho. Comparado com todos os outros que eu passei, esse aqui tá... Não, eu não vou sair desse aqui, não. Isso aqui vocês vão poder ver, porque ele é fraco. Ah, ele tem o golpe do segundo cara que eu enfrentei que te deixa atordoado. Interessante, interessante. E travou o jogo. Bom, galera, o jogo travou porque você tem um tempo lá no calabouço. O tempo acabou, a gente foi teleportado aqui pro início do mapa, né, do jogo. E é isso aí, esse é o Aika Online. Eu vou deixar o link do jogo aí na descrição, né, pro jogo em português. E é isso aí. Quase zerei o calabouço no nível 6. Então, galera, esse é o primeiro MMORPG na série de MMOs RPGs. Espero que vocês tenham gostado. Na minha opinião, o jogo é muito confuso. Tipo, não sei se tem quest, se não tem. Descobri onde é que fica o calabouço já. O jogo é bem fácil até, porque, putz, eu comecei com tudo aquilo de poção já. E, em compensação, pegar level aqui sem fazer quest parece bem difícil. Eu não sei se tem quest. Mas essa é a minha opinião. Os pros, né, pegar level é difícil. Eu gosto de jogo que tem um pouco de dificuldade. Contras, o jogo é meio confuso, você recebe bastante coisa no começo que eu acho que não há necessidade. Mas fora isso, sei lá, acho que o jogo recebe um 7 aí de 10. Então, galera, falou, um abraço e até a próxima.